Este é o condomínio Paraíso. São 480 apartamentos de classe média, prontos e vazios, cercados por uma favela com 20 mil habitantes. Eu sempre me perguntei, se Deus existe, por que será que Ele não faz nada? Bom, no meu caso, Ele fez. Este aí, caído aos pés do condomínio Paraíso, sou eu. Meu nome é Célio Rocha. Esta é a história da minha vida, de como eu morri e o que aconteceu comigo após a minha morte. Mas para explicar quem eu sou, ou quer dizer, quem fui, eu preciso contar quem é Otávio Saboia. Eu conheci o Otávio na infância. Nossas babás eram amigas. Meu nome é Otávio de Castro Saboia. Célio, quantas vezes você foi na Disney? Nenhuma. Ajoelha! Ajoelha! O Otávio foi o único cara que eu conheci em toda a minha vida que teve uma babá loura. Imóvel é sempre o melhor negócio. O pai do Otávio era construtor e comprou para eles a melhor casa da minha rua. Meu pai vai destruir. Vai destruir essa casa do Rio de Janeiro todo. Foi na casa do Dr. Saboia que eu conheci, pela primeira vez, o paraíso. Esses dois últimos andares e mais a cobertura, meu pai já falou que não vende. É minha. Tá tomando sol na minha cobertura. Seu pai podia pelo menos comprar o oitavo andar, né? É mais barato. O futuro. O futuro. O futuro. O futuro é a Barra da Tijuca. O condomínio Paraíso foi o primeiro dos muitos golpes imobiliários da família Saboia. Eles construíram um império que veio a acabar 25 anos depois, no dia em que o Dr. Saboia se atirou por uma janela. O Otávio herdou muitos processos e uma fortuna em dívidas. Eu me tornei repórter e, se não fosse por isso, jamais teria ido ao enterro do Dr. Saboia. Como o senhor se sente sendo herdeiro de uma dívida que cresce 400 mil reais por dia? Meu pai ousou crescer num país que sofre de inveja. Doutor Otávio, o senhor vai declarar a falência das empresas do seu pai? A falência da maior construtora do país não interessa a ninguém. O que o senhor tem a dizer às 12 mil famílias que já pagaram e não receberam os apartamentos? Que lutem por mim. Estamos todos no mesmo barco. Doutor Otávio, você acha que seu pai se matou de vergonha? Por favor, respeite a dor da família. Ah. O dia do enterro do Dr. Saboia foi o dia em que eu reencontrei o Otávio. E, de uma certa maneira, o dia em que a minha vida começou a acabar. Não, Celeste, rápido com isso. Sim, Dr. Saboia. Alô? Sim, sou eu. Não. Mas quando? Ah, não pode ser. Aí, ele tá aqui. Eu vou comunicar. Otávio, aconteceu uma desgraça no condomínio Paraíso. Um amigo seu ligou para o nosso chefe a te procurar. Que amigo? Otávio Saboia.
Eu não sou amigo do Otávio Sabaia. Mas ele disse que é. Amigo de infância. Quer dar uma exclusiva. Diz que só fala com você. Não é incrível? Eu achei incrível. Como é que o homem que mais vende jornal nesse momento é amigo de alguém que trabalha pra mim e eu não sei? Noronha, você me perdoe, mas é porque eu não falo com o Otávio Sabaia, tá? É uma coisa pessoal. Por favor, manda outro. Não tem outro, Célio. Noronha, essa gente destruiu a minha família, entende? E eu vou destruir sua carreira! Aquele não tinha sido um bom dia. E ele estava longe de terminar. O Reinaldo mandou a mão na cara da tua prima. Você nunca mais vai ver seu filho. Ela catou as crianças e se mudou pra cá. Eu não volto, Reinaldo! Eu dou razão pra ela, filho. Mas e nós, filho? O que vai ser de nós, meu filho? Eu grávida. Essa barriga. Eu furava você, Reinaldo. Enfiava a faca em você. Você tá assustando. O que é, velho doente? Me perdão. Meu filho, essa menina vai ter esse bebê agora em outubro. Que Deus me perdoe, mas onde é que eu envio os teus pais? Calma, tia, só põe eles no meu quarto, tá? Hoje eu durmo na sala, amanhã eu me viro. Não volto, Reinaldo, não filho, volto. Pelo amor de Deus, o que é que nós vamos fazer, meu vamos filho? Fazer o que já devíamos ter feito há mais de 10 anos, né, minha mãe? Nós vamos alugar um apartamento. Mas e, sem a colaboração de vocês, as minhas despesas... Como é que eu fico, Célio? A senhora vai arrumar um emprego, não é? E parar de depender do meu salário, hã? Meu filho, você sabe que seu pai não aceita pagar aluguel. É, mas quem não tem apartamento, minha mãe, paga aluguel. Mas nós temos um apartamento. Não, nós não temos um apartamento. Isaura! Meu Deus do céu, voltou tudo. Isaura! Voltou tudo, meu filho. Desde que aquele outro lá se matou, que ele não para de falar nesse apartamento. Isaura! Grita o dia todo. Nem tomar o remédio, mas ele tomou. Sério? Sério? Vai, meu filho, vai. Vai, meu filho. É você. Sério? O futuro é a Barra da Tijuca. É o seu futuro, Josué. Um novo conceito de morar. Condomínios fechados, sem trânsito, sem assaltos, sem pobres. Pai, por favor, compra. Vamos sentar. Deserto, Zola, mas muito bonito o local. Justo morar nesse cereal. Basta uma assinatura. É pelo menino, Zola. Pelo menino. É pelo menino. Pai, o senhor está defumando esse canário, pai. Eu estou morrendo, sério. Eu sei, pai. O senhor diz que está morrendo há mais de 10 anos. A minha última esperança era matar o Sabaia. Pai. Mas o covarde se adiantou, pulou, se arrebentou na calçada. Eu sei, pai. Eu sei, pai. Eu sei, mas, ó, nós vamos sair daqui e nós vamos alugar um apartamento. Te previno. Só morro num apartamento 808, bloco 1, do condomínio Paraíso. Que eu paguei até o último centavo. E aquele pilantra nunca me entregou. Ai, assim fica difícil, pai. Vou processar aquele cachorro no inferno. Assim não dá pra conversar, viu? Fica difícil conversar, meu pai. Pela honra do teu pai, sério. Pela honra do teu pai. Vai lá
e pega o que é nosso. Ele se trancou. Não fala com ninguém. Agora me liga e diz que só fala com você. E você diz que não vai. Quer passar o resto da vida fazendo obituário? Pai, eu não tenho mais relações com o Otávio Saboia. O que você tem é medo. Medo desse menino. Sempre teve. Sério. E sua mãe? Justo. O que, que vai ser de sua mãe? Ou a matéria ou rua! É hora do teu remédio, vai. Toma aqui. Rua! Entendeu? Ela vai morar num apartamento que eu vou alugar. Eu não morro pagando aluguel. Quem vai pagar sou eu, pai. Filho, por favor. Eu estou falando de um apartamento que é nosso. E que está com ele. Você pensa que eu não quero esse apartamento? Que eu não sonho com esse apartamento? Eu sonho com esse apartamento. Cada vez que eu entro aqui, dou boa noite pra titia. Eu sonho com um dia que eu vou enfiar vocês lá dentro. E vou sumir, vou desaparecer e vou cuidar da minha vida. Você está expulso desta casa. Você está me expulsando de uma casa que não é nem sua, tá? O inimigo está morto, mas o seu está vivo. Você vai! Vai, porque eu estou mandando você ir! O herdeiro é tudo que nos resta. Meu filho. Sério! Há 25 anos eu ensaiava o que dizia pro Otávio. Mas como enfrentar um homem que possui um prédio quando você não tem nenhuma casa pra morar? Por favor, Otávio Saboia, eu queria falar com ele. Ele é tudo falido, mas olha isso. Eu tenho uma entrevista com o Otávio Saboia, que está me aguardando. Somente Célio Rocha está autorizado a subir. Que isso? Mas por que isso, rapaz? São ordens. Por favor, me acompanhe. Gentileza, rápido. Me deixou como o único herdeiro dessa massa falida. Se ninguém paga, eu tenho que pagar? Sai, sai daí. Tá esperando o quê, Sérgio? Fotografa. Que fotografa? Otávio, sai daí, rapaz. Sai daí. Fotografa, Sérgio. Eu tô mandando você fotografar. Eu é que estou mandando você descer daí. Desce daí. Olha, sai daí. Seu segurança não deixou meu fotógrafo subir. Não tem problema. Teu fotógrafo tira a chapa quando eu chegar lá embaixo. Tá. Gravador você trouxe. Só dou o gravador se você sair da pontinha. Vem pra cá. Sai da pontinha, senão eu não vou ligar. Isso, vem pra cá. Vamos lá pra dentro. Olha pra frente, segue. Olha pra frente e me responde. O que é que você vê? Vejo dívidas. Aquele prédio pagou aquele que pagou aquele outro. Você compra aquele. Mas, na verdade, está pagando o outro. Se um deixa de pagar, sério. Se um deixa de pagar, fica aquele buraco. Não paga. Não há dinheiro no mundo que chegue pra todo mundo. Escreve aí no teu jornal. Escreve aí. Eu sou um mártir. Otávio Saboia é o mártir da construção civil. Tá bem, agora eu ainda não terminei. Otávio, não terminei. Vocês conversam muito atrasados. Eu vim aqui pra falar com você sobre o apartamento do meu pai. Sério? Uma hora dessa, sério? Tem uma família de miseráveis morando no apartamento do teu pai. O condomínio Paraíso, os 480 apartamentos, a favela vizinha invadiu, tomou tudo. Revolução. Com 30 anos de atraso, mas é a revolução, meu amigo. Igualzinho na maquete, cara. Hein? Porque... Como é que é isso? Deixa
tinha uma maquete na casa do Otávio. Tinha uma maquete. Igualzinho uma maquete. Pô, tô falando. Meio perigoso. Peraí, Célio, tem uma foto aqui, peraí. Já tem dono? Não, garrafa. O que, que é? Olha, sou jornalista, tá aqui. Hein? Fazer uma matéria com vocês aí, umas perguntas. Jornalista. Entra aí. Desculpa aí, irmão. Sabe como é que é, né? Todo mundo de olho na casa da gente. Entra aí. Fica à vontade. A casa é de vocês. Senta aí. Mas e aí? O que, que o senhor quer saber? Como é que você se sente morando num lugar que não é seu? É meu? Meu pai construiu. Mestre de obra. Não é. Não, seu pai construiu, mas alguém comprou. É, mas não entregaram. E ninguém veio buscar. Eu sei, mas não é assim que as coisas funcionam, né? O problema é que as coisas não funcionam, meu filho. Meu pai. Acácio. Nelson da Silva. Prazer. Célio Rocha. Prazer, pai. Fomos nós que construímos esses prédios tudo aí. E dormia no barracão que tinha ali em frente. Trabalhamos até os acabamentos. Aí pararam de pagar salário. Já viu? Sem dinheiro. Um trouxe a família, o outro também trouxe. Logo tinha meia dúzia de barraco. Meia dúzia, pulou para 10, 20. Agora, essa favela aí, desse tamanho que o senhor tá vendo. Um dia apareceu o advogado dizendo que a construtora tinha falido. Os prédios tudo pronto. Acabado. Seis chefes de família, com um ano de salário atrasado. Aí, quando o dono daqui se atirou pela janela, falaram que não ia pagar mais nada pra ninguém. Chega uma hora que a gente perde a paciência. Toda razão, né? Peraí, cala a boca, pô. Tem 10 anos que isso aqui tá fechado. Maçaneta na porta, privada, vidro na janela. É de tirar o juízo. Fazer o quê? Era invadir. Mas vocês sabem que isso... é contra a lei, né? Que isso, Célio? Contra a lei? Não, mas... não, porque é contra a lei. Invadir propriedade privada é contra a lei. Contra a lei é morar num barraco aí que dá vista pra 480 apartamentos vazios. Isso é que é contra a lei. Contra a lei de Deus. Soninha, pega água pro seu pai, meu anjo. Pois não, meu pai. Mas agora vai ser tudo dentro da lei. Nós entramos com pedido de posse. Tem advogado, governador, tudo dentro da lei. Desculpe, mas isso não tem nenhuma chance. Quem decide isso agora é o governador. Ele disse que vai dar. Ele é um homem bom. Ele disse que é comunista. Socialista, pai. É socialista. É socialista porque não é com a casa dele, né? É socialista. Você quer dizer que o apartamento não é meu? Eu não, meu senhor. A lei brasileira, né? Como é que é, meu camarada? Eu não tô entendendo. Que lado você tá, hein? Em que lado, rapaz? Não é questão de lado. É questão que isso vocês estão fazendo. É roubo. O senhor tá expulso dessa casa. O senhor tá me expulsando de uma casa que não é nem sua. O senhor tá expulso dessa casa. Sai daqui. Sai da minha casa. Com licença. Sai da minha casa. Sai daqui. Sai fora. Sai daqui. Sai. Vai enlouquecer, Sérgio. Porra. Pirou, bicho. Aqui eu preciso explicar. A minha conversa com o Otávio no parapeito
É o fim dos tempos. Terminou um pouco depois. Tem um cigarro? Sim. Alguém vai tirar essa gente de lá, o exército, a polícia? É ano de eleição, sério. E a merda é que pobre também vota. O cara ia dar na nossa cara com a lamarreta, meu irmão. Cala a boca, mano. Vamos fazer uma reforma agrária naqueles prédios. Prédios que o meu pai construiu às custas do dinheiro de gente como teu pai. Pô, Célio. Mas nós ainda temos uma chance. A uma hora dessas tem um banqueiro americano voando por cima do Atlântico vindo pra cá. Agora, sabe o que vai acontecer quando esse cara desembarcar e ler em todos os jornais Otávio Saboia, o canalha do mês? Ele vai correr, sério. Ele vai correr, eu vou falir. O governo vai entregar os prédios pra esses miseráveis. E teu pai vai morrer sem colocar os pés naquele apartamento. Horácio, eu te digo uma coisa. Primeira vez em toda a minha vida que eu sinto vontade de fazer mal a uma pessoa. Sai da minha casa! Eu preciso de um amigo na imprensa, sério. Isso pra mim é suicídio. Pra mim, escrever a teu favor essa altura do campeão é suicídio. O esquema é o seguinte. O banqueiro americano entra com a grana. Brasília rola a dívida. Você cava uma matéria a meu favor e eu te prometo, pessoalmente te entrego as chaves do apartamento do teu pai. Até aquele momento, eu poderia dizer que em vida eu havia sido um bom sujeito. Mas aquele momento existiu. E eu nunca mais fui eu mesmo. Tá pesado demais pra você isso não, hein, meu anjo? Quer uma ajuda? Obrigada. Precisa não. Um absurdo isso, né, Morada? Uma moça bonita dessa, esse peso todo, essa escada, que isso? Não precisava. Não, peraí, não, não, deixa mais um pouquinho. Sabe por quê? Tá bonita essa luz e você, hein? Essa luz tá bonita, meu, não é não, Moraes? Não tá bonita essa luz na moça? Você já pensou em ser modelo? Tirar umas fotos? Foto pra quê? Pra jornal, hein? Capa. Capa? Como é, capa? É, capa. Capa, primeira página. Ó, mas é trabalho sério, hein? Coisa profissional. E é ele que tira foto? É, ele é meu fotógrafo, muito bom. Ele sabe, é meu amigo, tira foto. Então. Você topa? Mamãe, tem o seguinte. Não vou ficar pelada nem fazer nenhum negócio esquisito, não, viu? Eu preciso de uma espreguiçadeira. Se fosse uma milionária, isso aqui é a tua cobertura, você tá tomando um banho de sol, a perna bem esticada em ponta, tá? Isso, a mão pra trás, vamos lá. Vamos lá, Moraes, não, não é daí não. Isso, sorri agora, não é daí não, não é daí não, não. Não é, tem que aparecer a favela, sobe aqui, ó. Agora aqui, bora aqui. Quem pensa aqui sou eu, enquadra aí, vai, isso. Abaixa aqui, pega a favela bem, que nem está aí, né? Isso, assim tá bonito, vai. Não sei fazer isso não. Aqui, isso, sorri. Você é rica, vai. É? Eu tô sem apoio aqui, hein? O que é? Eu tô achando que isso aqui vai abrir. Imagina, você acha que eu vou deixar você cair, ó? Tá apoiado aqui, ó. Hein? Tá firme agora? Vai! Isso! Vai, fotografa! Igual rico, vai. Isso. Pelo visto, você é o Otávio Reatar. Para quem me prometeu as tripas do inimigo, essa favelada aqui posando de rico até parece ação entre amigos. Publica essa aqui, ó. Essa aqui é perfeita. Você quer me convencer que não ganhou nada que fez isso de graça? Isso aqui. Um ministro, muito amigo do meu pai, nunca negou nada para Saboia. O esquema é o seguinte: o banqueiro americano entra com a grana,
Brasília rola dívida. Você cava uma matéria a meu favor e... Tá entendendo? Esse ministro libera verba pro pai do Otávio desde a Copa de 70. Publica essa foto. Eu ganho a confiança do Otávio, vou pra Brasília, faço flagrante dessa corrupção e eu pessoalmente escrevo o obituário do Otávio Saboia. Célio! Célio! Célio, você é um gênio! Brasília acabou de ligar confirmando a audiência. Foram até simpáticos comigo no telefone. É a matéria, Célio. A tua matéria. O vereador recuou completamente e declarou que a invasão do condomínio Paraíso não pode servir de exemplo para outros tipos de vandalismo. A polícia vai descer o cacete. Vão arrancar aqueles favelados na marra. O banqueiro já embarcou, Soares. May I sit here? Of course. Be my guest. Very interesting article. Yes. It's yours, isn't it? Yes. Yes. Congratulations. Thank you. Gorgeous woman. Yeah. Incredible. Very beautiful. So, you read Portuguese? Sure, of course. Célio Rocha, nice to meet you. Emilio Gutierrez, my pleasure. Gutierrez? Gutierrez. Where do you come from? I'm from La Paz. La Paz? Capital de Bolivia. No, no, sí, claro. Eso yo lo sé, capital de Bolivia, pero es que yo he pensado que usted era americano. No. Yo trabajo para algunos americanos, pero soy natural de Bolivia. Yeah. Octavio! How do you feel this morning? Tranquilo, Octavio, todo bien. Tranquilo, estamos todos mucho tranquilos. Tranquilo, pues... Okay. From La Paz. Bolivia y mi corazón. Estamos todos muy tranquilos. Célio Rocha. Lá estava eu, acendendo uma vela para Deus e uma para o diabo. Eu conseguiria o apartamento do meu pai pelo esquema do Otávio ou eu colocaria o Otávio na cadeia? O que eu não sabia é que o meu pai também tinha um plano. Foram 17 anos de provisórias. Tudo pago. Não atrasei nem um dia. Só sobrou lugar no quartinho de empregado. Em vida, eu era um radical. Eu achava que se Deus realmente existisse, ele deveria jogar uma bomba em Brasília, tal qual ele fez com Sodoma e Gomorra. Todos os nossos problemas estariam resolvidos. Mas a bomba teria que esperar. Eu precisava de Brasília para resolver os meus problemas. Eu tenho que admitir, o encontro com o ministro foi muito impressionante. Se bem que não exatamente da maneira que eu estava esperando. Senhores, vamos sentar, por favor.
Doutor Otávio, seu ministro já conversou com o governador e pressionou para que o exército retire os invasores ainda hoje. Eu não tenho palavras para lhe agradecer, senhor ministro. O grande medo é a convulsão social. Acabamos de saber que a menina que posou para as fotografias quase foi linchada por uma multidão descontrolada. Enfim, uma situação lamentável. Agora vou deixá-los a sós. Senhor ministro, com licença. Senhor ministro, eu venho mais uma vez, em nome de minha família, contar com a sua imensa generosidade. Doutor Otávio, antes que o senhor prossiga, eu gostaria de lhe dizer uma coisa. Pois não. Há 7 anos, seu pai convenceu minha esposa a investir suas economias num projeto hoteleiro que ele estava desenvolvendo numa praia de Sergipe. Manjubinha. Manjubinha. Investimos tudo. Meu Deus. Meu pai. Tranquilo, Octavio. Tranquilo. Minha mulher vive hoje na base de sedativos. Foi decretada uma auditoria nas contas do meu ministério para explicar os inúmeros empréstimos que eu avalizei para seu pai. O que provavelmente me afastará do meu cargo neste ministério e da vida pública definitivamente. Doutor Otávio, não só vou negar o empréstimo que o senhor está prestes a me pedir, como vou dedicar cada minuto que resta no meu comando deste ministério a prejudicar e interferir no curso dos seus interesses. Oficialmente, o Otávio estava acabado. E com ele, as chances do meu pai recuperar aquele apartamento. Só me restava vingança. Será que eu sou o único cristão com um par de orelhas nessa redação? Alô? O quê? Anota aí, Noronha. A ruína de Otávio Saboy. O quê? O ministro vai cair. Eu tive lá, vi tudo. Tá daí, ó. Tô em Brasília ainda. É aqui, num apartamento funcional de um deputado. Sei lá, mano, é coisa suja do Otávio aqui. Mas ó, presta atenção. Tá tudo gravado, temos tudo. Você segura aí a primeira página. Acabou pro Otávio Saboia, Noronha. Acabou pra ele. Tá aqui o que eu te prometi, sério. Não tô entendendo, Otávio. O apartamento do teu pai. $300 mil. Esse dinheiro é do teu pai. Dá pra comprar um apartamento de 3 quartos. Cabe numa mala e não é problema. Problema sério. É o meu dinheiro. Que teu dinheiro? Eu tô quebrado, Célio. Eles vão tirar tudo de mim. Eu consegui livrar 50 milhões. $50 milhões que eu não posso botar no meu nome. O problema é que eu não confio em ninguém pra fazer isso por mim. Você não tá entendendo, Otávio? Sabe o que eu tô indo fazer no Rio de Janeiro? Eu vou escrever o teu obituário, você entendeu? Sério, a gente se conhece há quanto tempo? Eu tô precisando de ajuda. Me ajuda, vai. Pensa bem, nós não somos parentes, não temos o mesmo sobrenome, você nunca trabalhou pra mim. Nós não nos vemos há quanto tempo? Mais de 20 anos. Eles nunca vão chegar até você. Eu não vou cair nessa, não. Nem teu americano é de verdade, cara. Eu te dou 300 mil agora. E depois eu coloco outros 5 milhões na tua conta. Eu só preciso que você abra uma conta no seu nome. E aí eu coloco os meus 45 milhões lá também. 5 milhões, sério. Eu tô te dando 10% de tudo que eu tenho. Basta, Marcelo. Pai, por favor, compra. Mas tem que ser agora.
São 5 milhões de dólares, sério. Dá pra resolver a vida de qualquer um. Você sabe que seu pai não aceita pagar aluguel. Mas onde é que eu fiz? São 5 milhões, sério. Vocês têm... Põe esse daqui pra fora! Sai da minha casa! Rua! Isso da cadeia, rapaz. 5 milhões, sério. Você é maluco. Isso da cadeia. Cara, é maluco. Cara, isso da cadeia. 5 milhões de dólares. É da cadeia, meu irmão. Socotar. Tá aqui a passagem. Ilhas Caimã. Primeira classe. Rapaz, nunca viajei de primeira classe. Eu tenho que ir. Peraí, uma senha. Você deve ter uma senha, hein? Tranquilo, Célio, tranquilo. El trato justo. Sin usted, Octavio no tiene acceso al dinero. Vou guardar a senha até o final de semana. Meu dinheiro também tá lá. Te cuida, sério. Te vejo em Caimã. Pô, me roubou $2,000, cara. Tá safado. Alô? Mãe! Sério, minha Nossa Senhora. Mãe! Estamos ricos! Meu Deus, sério. O apartamento do papai. Sério. Estou olhando pra ele, mãe, hein? Célio, meu filho. Mãe, diz pra ele. Diz pra meu pai. Que eu consegui, mãe. Consegui meu filho. O apartamento pra ele. Tá Célio, tudo, seu pai. Tá o que foi, mãe? Ele morreu. Seu pai morreu. Assassinado pela polícia. Alô? Alô? Célio, meu filho. Ele leu a tua matéria e levantou da cama. Levantou, meu filho, depois de 5 anos. Ele tinha ido à igreja, ele saiu. Ele foi pra lá, foi pro nosso apartamento. Lá puseram ele, meu filho, no quartinho da empregada. Obrigado. E ele, meu Deus, ele ainda agradeceu. Ele ainda agradeceu, meu filho. Aí, a polícia invadiu. O coração dele parou ali mesmo. Bem que ele falou. Ele morreu no 808. Dizem que a polícia invadiu por causa da tua matéria, meu filho. Onde é que você estava, meu filho? Você... O que você andou fazendo? Você sumiu quando... Seu pai mais precisou de você. Alô? Alô? Sério, meu filho? Você vem aqui ao menos enterrar seu pai. Sério? Meu filho? Sério? Sério? Aquilo foi o fim da minha vida, tal qual eu a conhecia. Sério? Eu sei disso, porque foi quando eu tive a minha primeira visão. Faria no meu lugar. Recolhi as provas do meu crime e fugi.
Durante um período de tempo, que eu não sei qual foi, eu vaguei. Rico, louco e culpado. Foi quando eu comecei a ouvir vozes. É impossível. Silêncio! Faça o que eu digo. Caso contrário, tua alma e a do teu amigo arderão para sempre no fogo do inferno. Encontrar com Deus é ao mesmo tempo transformador e doloroso. Mas o Todo-Poderoso sabe disso. E é por isso que existem os sonhos, para dar força aos que têm uma missão. De repente eu acordei e sabia exatamente o que eu tinha que fazer. O elemento me aparece em farrapos com 160 mil dólares dentro de uma pasta e dizendo para quem quiser ouvir que o senhor faz parte de um esquema. Me deixou numa situação difícil. Agora, oficialmente, o caso não existe ainda. Eu tenho certeza que o senhor não vai se arrepender de ter nos avisado tão rapidamente. Eu gostaria de ter 2 minutos a sós com ele, por favor. Pois não. Sério? Me aconteceu a coisa mais assustadora de toda a minha vida. Sim, você roubou todo o meu dinheiro e fugiu. Não, peraí. Tudo bem. Nós precisamos conversar, Otávio. Não, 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 cala a boca. Você não vai dizer nada. Nenhuma palavra eu te tiro daqui. Otávio, eu vi Deus.
estive com ele. Não, não, não. Você não vai enlouquecer agora. Otávio, a morte do seu pai, a morte do meu pai, tudo isso está relacionado em outros planos, entende? De modo que sobrou para nós dois e Deus quer que eu resolva o problema dos apartamentos e que você, Otávio, que você se arrependa. Mas eu estou arrependido, eu coloquei todo o meu dinheiro na mão de um maluco. Olha, Otávio, se você não se arrepender agora, depois vai ser muito pior, porque nós vamos arder no fogo do inferno. Escuta, escuta. Nós vamos alegar insanidade. Tá. Do jeito que você tá, não vai ser difícil. Uhum. Você vai sair daqui, vai para uma clínica descansar. Otávio, o problema é que eu estive pensando. E eu acho que Deus quer que eu te denuncie. Você recebeu seu trabalho? Como é que você pode ser tão estúpido? A gente tem que fazer isso. Você se arrepende. Eu não, não vou me arrepender. Eu vou sumir contigo, entendeu? Você vai me obrigar a sumir contigo, tá me entendendo? São 10, 15 anos. A gente tá livre. Vem, filho da puta. Otávio. Otávio, seja mais razoável. Aqui estão os 160 mil dólares que a gente conseguiu reaver. Esse dinheiro pode nunca ter existido. Se o senhor guardar o meu amigo num lugar onde ele pare de falar besteira. Eu não entendi, isso é um problema que tá vendo. Depois, eu não posso ser preso, rapaz. Não fui julgado e eu preciso ser julgado, né? Ô, Mané, aqui todo mundo é inocente. Eu sei, mas... Naquela noite eu percebi que Deus era louco. Afinal, se eu estava fazendo o que ele tinha mandado, por que me maltratar daquela maneira? Tá pensando que vai ficar na varanda, meu amor? Lugar de novato é lá atrás, na privada, na boca do boi. Oi, minha filha. Não te abate, não. Logo mais vai aparecer um outro que vai pegar o teu lugar. Aí você começa a progredir. Mais tarde você está lá na varanda pegando um ar que vem lá de fora. Meu Deus, me tira daqui. Olha, meu filho. Pode ser até que ele exista, mas pra cá ele nunca olhou. A crise imobiliária também afeta os animais. Um leão precisa de 50 quilômetros quadrados para se sentir tranquilo. Já o homem
precisa apenas de 5 metros quadrados para não enlouquecer. Sério. Hein? Visita, Célio. O quê? Visita, meu amor. O meu o quê? É bonitinho. Célio, visita. Célio, visita. Visita, Célio. Visita, meu amor. Visita. A senhora me achou, hein? O Otávio, ele me procurou. Foi lá em casa. E a senhora deixou ele entrar, mãe? Deixei. A senhora sabe quem é que me trancou aqui? Eu sei. Meu filho. Como é que o Otávio põe todo o dinheiro dele no teu nome e você entrega ele para a polícia, meu filho? Com um telefonema. Se você ficar calado, ele te tira daqui. Eu não posso, mãe. Meu filho, acorda, meu filho. Pelo amor de Deus, acorda. Cala tua boca. Ele te tira daqui. O que eu passei, meu filho? O que eu tô passando? Viúva. De favor, numa casa cheia de criança. Meu filho único, trancafiado aqui na cadeia. Essa é a nossa oportunidade. Ouve bem. Essa é a nossa chance. Mãe, mãe, mãe. Vem cá. Eu vi Deus, mãe. Meu filho. Escuta o que eu vou te dizer. Deus não existe. Naquela noite eu duvidei. Duvidei se eu não estava louco. Se Deus não teria sido mais um delírio. Você pensa bem. Pensa bem. No domingo eu volto. Se fazia algum sentido denunciar o Otávio, ao invés de me calar, sacar 5 milhões de dólares e aproveitar a vida como qualquer corrupto normal. Me perguntei se o inferno poderia ser pior do que aquilo ali. Eu ouvi dizer que vai chegar ainda mais gente. Deve ser boato. É, deve. Afinal, se eu tinha uma missão, por que Deus não me dava uma mãozinha? Você sabe que às vezes eu sonho, quando eu consigo dormir, sonho que estou num quartinho todo branco, feito só pra mim, só meu, vazio. Tenho que não tem ninguém. Não tem parente. Não
tem amigos, não tem cachorro, nem planta tem. Vazio. Muito silêncio. Eu só escuto o barulho do ar-condicionado. Olha, Otávio, eu falei. Eu tentei, mas ele não quis me ouvir. Nesse caso, a senhora vai ter que sacar o dinheiro pelo seu filho. Eu? O Célio é solteiro. Ele não tem filhos por aí, tem? Não. Que eu saiba, não. Pois então. Nós precisamos de um atestado de óbito. Você vai matar meu filho? Não, dona Isaura. Se eu não tirei ele da cadeia até agora, é porque no estado em que ele está, a cadeia é o lugar mais seguro. Preso, ele está protegido. Mas preso não viaja. E preso também não pode sacar dinheiro no banco. Nós já fizemos o testamento. Dona Isaura, nós vamos matar seu filho. Juridicamente. A senhora só precisa agora reconhecer um corpo. Corpo? Corpo de quem? Eu tenho muito bons contactos na fronteira com Bolívia. Bolívia? Es una zona en la que muere mucha gente, claro. Y chingado. Da un pulinho para Caimã. ¿Por qué você acha, Otávio? ¿Por qué você acha que eu vou acreditar em você? Tony Saura, porque nós nos conhecemos há muitos anos. Porque eu sou o único que pode tirar o Célio da cadeia. E também porque, Tony Saura, eu posso depositar 5 milhões na sua conta. Saída,
é por aqui. Pela merda? Só havia um lugar para onde ir. Para casa. Que beleza de apartamento, hein? Alô. Da onde? Alô, Gutiérrez, escúchame. Las cosas se precipitaron acá. Y bueno, Octavio, yo no puedo hacer milagros, hermano. Célio Rocha fugiu da cadeia. Eu quero Donizauro no avião hoje, agora. Le estoy enviando la madre hoy. Sí, para reconocimiento del cadáver. Escolhe qualquer cualquiera, siendo blanco o sirve. Sou eu? Ô, Soares, a gente devia ter entrado pelos fundos. Sem dinheiro fica difícil, Otávio. Eu não faço milagres. Quem é? Internacional, deve ser o Gutiérrez. Pergunta sobre o atestado de óbito, antes que a ligação caia. Pergunta sobre o atestado. Alô? Gutiérrez? Sim, Octavio. Aqui de Cochabamba. A senhora está reconhecendo o corpo. Lista? Sim. É perfeito. É igual. E é blanco. O corpo ha sido reconhecido. Daí você segue direto para Caimã. Hoje. Muito bem. Suficiente, suficiente. Muchas gracias. A Vera reconheceu o corpo. Deus é pai. Agora não há o que me faça entrar nessa CPI. Vai lá e me arranja um adiamento. Inventa qualquer mentira, qualquer desculpa, sei lá, diz que eu tô deprimido. Não, não tenho dinheiro. Eu não tenho... Um banho pra mim, quente. Pra mim um frio, hein? Peraí, peraí. Você não vai me trancar dentro desse armário? O que é, rapaz, hein? Armário? Isso é um quarto que teu pai construiu pra uma empregada morar. Bota ele pra dentro, vambora. O meu pai, sério? O meu pai? Eu não vendi nada pra ninguém, você tá me acusando de uma coisa que eu não fiz? Não, não fez, mas você usufruiu. Usufruiu. E agora você vai pagar. Você vai se arrepender. Olha, Otávio. Lá em cima não dá pra esconder nossas culpas, não, tá entendendo? Então é melhor você se arrepender aqui embaixo. E se eu não tiver mais salvação? Vou ajudar você. Mas não adianta nada você se arrepender e continuar usufruindo dos lucros de uma vida de crime, né? É verdade, não é nada, né? Por isso, Otávio,
é que eu vou distribuir os teus 50 milhões de dólares. Shhh. Vai pra um convento, Célio! O que é que eu fiz pra te merecer, cara? Você destruiu a vida do meu pai. Tonelada, tira a roupa dele. Aquele terno me caía muito bem. Eu vou sair. Vai sair? Ah, já sei. Você vai passar no banco pra trazer a nossa grana, né? O banco não é no Brasil. Como é que é? Fedeu, viu? Depois ainda falta juntar todo mundo. Quê? Mas que é isso? O que é juntar todo mundo? É muita gente. É. Você pode ficar tranquilo que tem pra todos. Peraí, Dom. Por que é que você acha que eu vou sair distribuindo minha parte com todo mundo? Que é assim que vai ser, Tonela. Aquilo, faz uma feira. Faz uma coisa, tio. Você vai no mercado, compra um estopa e um querosene. E um assim de cigarro pra... Não. Você vai ficar tomando conta do cão. Eram 480 proprietários, ganhando cada um 85 mil dólares. Isso dava 34 milhões e meio. 5 milhões para mim, 5 milhões para minha mãe, 5 milhões para Soninho, 3 milhões para o Tísio, 1 milhão para o Tonelado, meio milhão para o meio quilo. Sobrava 1 milhão e 400 para dividir com 98 famílias de operários, o que ia dar 15 mil dólares para cada família. É. 15 mil dólares. Seu Acácio, com licença. Seu Acácio, eu estou aqui em nome de Otávio Saboia, o homem que construiu aqueles prédios. Ele me pediu que falasse com o senhor, que é para o senhor reunir os operários, porque ele vai pagar os salários atrasados. Sim. Ô, Júnior! Seu Acácio, né? É que eu conheço você. Seu Acácio? Você. Ah, eu conheço você. Ah, é aquele filho da puta do jornal, pera pai. Você tá maluco de voltar aqui, meu irmão? Júnior. Sai fora, seu cachorro do inferno! Vai lá dentro na cômoda, pega aqueles papéis que estão lá na gaveta. Pai, eu não vou deixar você fazer negócio com um pilantra desse. Júnior! A polícia quebrou tudo que a gente tinha. Ele tá falando de dinheiro. Isso, ele vai pagar os atrasados todos. O meu pagamento, o nosso dinheiro, faz o que eu tô mandando fazer. Seu Acácio, com a sua permissão, eu gostaria de trocar duas palavras com a sua filha. Eu não tenho mais filha. E a irmã virou puta, mudou pra Prado Júnior. Seu Acácio, queria dizer pro senhor que eu vou falar com ela. Eu vou trazer a sua filha de volta pra cá. Se aquela vagabunda puser os pés aqui nessa casa, eu conto pra todo mundo que foi o senhor que mandou a polícia expulsar a gente daqueles prédios lá. Você! Senhor, por favor, reúna os operários que o Otávio vai pagar. Please come.
gostaria de tirar você daqui. Me tirar daqui o quê? Aqui agora é minha casa, sacou? Sai daqui, eu tô mandando, sai! Pera aí, calma, que isso? Que isso? Tá me expulsando de uma casa que não é nem tua, que isso? Calma aí, calma. Sônia, escuta, eu quero te... Escuta o quê? Eu não te escuto de novo nem por todo o dinheiro desse mundo. Eu tenho 50 milhões de dólares. Eu sequestrei aquele homem que construiu aquele prédio perto dessa... Otávio Sabá... Sequestrei ele, tenho 50 milhões, vou distribuir o dinheiro dele entre as pessoas que foram prejudicadas. E acho que uma parte desse dinheiro pertence a você. 400 dólares por uma noite, chega! Eu só preciso de uma noite, Soninha, pra te convencer. Escuta aqui. Se me passar pra trás outra vez, eu te mato, entendeu? Eu vi. Ele arrancando a privada com o chão e tudo. Ele ressuscitou o Tísico. Olha aqui. Olhou? Ele tirou a gente da cadeia, tá? Ainda tem a parada da grana, hein? Ele disse que você deve muita grana a ele. Muito dinheiro. Muita grana! Mas é bastante pra mim, pra você, pra nós quatro aqui. Não pra essa gente toda que ele quer dividir. Comprei roupa pra todo mundo. Quero todo mundo de banho tomado. Quem é a vadia? Vadia, rapaz, é a dona da casa. Sônia. Pra você, é dona Sônia. Vem cá. Pega as compras aí. Sim, senhor. Ahora es oficial. Celio Rocha está muerto. Sí. Alô, Otávio. Sacrado e sacramentado. Peraí. Alô? Otávio, pegamos o dinheiro. Otávio, é dinheiro. Eu nunca vi tanto dinheiro na minha vida. Tá tudo aqui na minha frente. Não é só dinheiro. Tem título do Tesouro Americano. Me dá aqui, deixa eu falar. Alô, Otávio. É, nós vamos sair daqui direto pro aeroporto. Pergunta quando é que ele chega e diz que você vai mandar um carro. Que horas vocês vão chegar? Vamos chegar aí ou anoitecer. Mandar um carro. Esperar no aeroporto. Entendido. Dinheiro chega amanhã. Acredita agora? Só saio daqui rica.
Moraes, ele vai estar aqui na cobertura amanhã, tô te falando. Bem, a gente tem que terminar aquela matéria, tá? Traiu uma vez, Sônia. O dinheiro tá a caminho. Vai trair outra. Amanhã tá todo mundo fora daqui. Menos você. Sally falou que vai te deixar aqui. Até alguém chegar pra comprar esse apartamento. Ai! Eu juro. Me tira daqui, eu me caso contigo. Quem que vai casar com quem aqui? Quem que é, Otávio? Quem que é, pai? Fala, Sérgio. Você destruiu meu pai, corrompeu minha mãe. Sérgio. Você quer pegar minha mulher? Sérgio. Quem é, hein, Otávio? Sérgio, escuta, para com cala isso. Cala a boca, porra. Você tem inveja de mim, é isso? Hein? Você tem inveja de mim? Seu merda! Você tá delirando, seu merda? Pega ele, porra, pega ele. Vocês não veem que ele tá completamente louco? Olha, você vai se arrepender de joelhos, porque eu vou comprar 98 apartamentos, sei quantas casas populares com o teu dinheiro. Não, quem quer casa popular, seu idiota? Você acha que alguém vai ficar satisfeito? Vocês não estão entendendo? O dinheiro não dá pra todo mundo, porra! Tranca ele. Vamos! Vamos! Tranca ele. Vamos! Fica com a puta, para, que o dinheiro chegou. O que é? O que é, seu Cássio? Eu não falei pro senhor quando tivesse tudo pronto eu mandava chamar, hein? O dinheiro ainda não chegou. Acho bom essa grana chegar rápido, porque tá correndo boato aí na favela que vão distribuir dinheiro. O senhor me dá 5 minutos. Então, ó, gente, 5 minutos, tá? Tá na hora de você dizer quanto é que tem pra mim. Tem bastante. Pera aí. Tem bastante. Pera aí, você também. Tem bastante. Faz o seguinte. Traz o Otávio aqui. Tranca a Soninha lá no quarto, depois você desce. Como é que é? Vai esperar o tio. Puxa, cala a boca. Não, vou porque quem é? Cala a boca! Tô te falando pra você calar a sua boca, tá? Que isso, sério? Foi ele que me agarrou, você me pediu em casamento. Seu pai está aqui, né? Teu pai não pode saber que você está aqui. Olha que eu não vou nem amarrar. Amarra ela. Me larga, caralho! Solta! Solta, porra! Eu não disse que ele ia te trair outra vez? Vambora, gente. E a festa é lá em cima. Vamos. Vamos trabalhar já. Vamos, meu povo. Vamos subir. Aqui é o Otávio Saboia, o homem que construiu esses prédios aí, ó. E sabe por que que ele está aqui hoje, hein? Sabe, Otávio? Hein? Porque hoje é dia de pagamento. O doutor Otávio está esperando lá em cima. Vamos, senhora. Por aqui. Por favor, sim. Senhores, tranquilo. Melhor sacar o dinheiro daqui. Vamos, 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 vamos. Mas o que é que a gente veio fazer aqui? O doutor Otávio não acha conveniente a senhora ficar com o dinheiro aqui embaixo? Mas... Vamos, senhor. Por gentileza, por aí. Por favor, mano. Me acompanhe. Eu quero falar! Ah, ele vai falar! Isso aqui é sequestro! Crime hediondo! Voltem para suas casas! Vocês vão ser acusados de cúmplices do sequestro de um homem inocente! Na minha mala, não. Você tem certeza que o Otávio está aqui nesse buraco? Doutor Otávio está esperando. Esse homem matou meu pai!
homem matou meu pai! Ele matou meu pai, me prendeu numa cadeia imunda e roubou o salário de todos vocês! E agora ele está aqui e nós vamos distribuir o dinheiro dele! Você enlouqueceu? A senhora me dá essa mala que eu perdoo a senhora. Não! Não e não e não! E não! Sério, esse dinheiro agora é meu, meu filho! É meu! É meu! É meu, meu filho! Pertence a 98 famílias de operários que trabalharam e não receberam. Ei, são 198. 198? É. É, 198 famílias. Vocês falaram 98? Eu não falei porra nenhuma, 198. Eu te avisei que o dinheiro não chegava pra todo mundo. Tá, eles tinham falado 98, tá? Agora consigo 98, a conta não vai ter. Daqui. E foi ele! Foi ele que me deu dinheiro pra tirar aquela foto! Foi ele! Pega ele, galera! Pega! O dinheiro é nosso, Júnior! A mala, Júnior! A mala, nosso dinheiro, Júnior! Cadê teu Deus, Gélio? Acho que Deus não existe. Isso é hora pra virar teu. Se você encontrar com ele antes de mim, diz que eu me arrependo. Eu me arrependo. Gélio! Gélio! Fala pra Deus me salvar. Eu me arrependo. Gélio! Amigo! Amigo! Fala pra Deus me salvar que eu me arrependo. E foi assim
que eu morri. Mas essa história não acaba aqui. Essa mala. Abre essa mala. Ajoelha e pede perdão. Minha mãe, ela estava perto da mala quando aquele dinheiro todo voou. Resultado, ela comprou a casa do pai do Otávio. A Soninha virou modelo e, claro, pousou para Playboy. Hoje ela tem uma banda de hip-hop chamada Os Invasores. Ela ajeitou a vida do pai e do irmão. Comprou para eles um apartamento muito, mas muito melhor que o 808. Quanto a mim, bem, eu finalmente cheguei na cobertura. Oi, pai. Vini. Precisava morrer? Oh. Não deu. Me jogaram. Ah, o Otávio. Eu realmente converti o Otávio. Ele e o seu bando foram presos, mas hoje estão muito bem. Aleluia, irmão! Aleluia! Fundaram a seita dos Filhos de Justo. E na cadeia, exibem o tísico como relíquia viva e prova incontestável dos meus milagres na Terra.